O padre nunca vai sozinho nem para o céu nem para o inferno. Os 3 dias de escuridão estão muito próximos agora e a única forma de você se salvar é estar na frente do altar da sua igreja doméstica rezando diante da Sagrada Face. A Sagrada Face é a devoção que vai salvar você e a sua família. O livro A Sagrada Face Através dos Tempos fala tudo o que você precisa saber sobre essa devoção que Nosso Senhor deixou para ser a tábua de salvação para nós nos tempos do Apocalipse. Livro A Sagrada Face Através dos Tempos. Adquira hoje mesmo na loja Sagrada Face. É www.lojasagradaface.com.br. O padre nunca vai sozinho nem para o céu nem para o inferno. Porque o padre, quando é bom, como disse o padre Pio, né? Quando ele é um bom padre, ele leva um monte de gente com ele para o céu, porque ele trabalha a santidade, a conversão das pessoas. Quando ele é um mau padre, ele arrasta um monte de gente para o inferno, que acaba com a conversão de muita gente. Tem padre por aí agora que a moda é a seguinte: na hora da consagração não é mais para ajoelhar. Não pode mais ajoelhar. Você não é para ajoelhar porque é o seguinte, quando você vai numa refeição aí você ajoelha? Não, você não ajoelha, está partindo lá um pernil lá, você ajoelha? Não, então não é para ajoelhar. Olha a comparação que se faz, certo? Assim, simplesmente com a comunhão, com a Sagrada Comunhão, se fosse não é mais, né gente? Mas com a comunhão com uma comida qualquer, vulgar, tá certo? Aí depois, quando você toma a comunhão, você voltar para o banco e ficar sentado. Não é mais para ajoelhar também. Porque, como assim? Quando você vai comer na casa dos outros, você ajoelha? Não, você pega o prato de comida e come, você não fica ajoelhado na mesa. Então, são ensinamentos errados que levam as pessoas ao desrespeito e ao inferno. Melhor seria que fosse sincero e ensinasse uma vez só certo e dissesse assim: vocês não deviam nem estar aqui, vocês estão todos no inferno junto comigo, porque aqui é falsa igreja, nós estamos com Jorge Mário Bergoglio e estamos todos excomungados junto com ele, como ensina a Santa Igreja, que não é a nossa é a bergoliana. Então quem for bergoliano que me siga, quem for da verdadeira igreja, cai fora e vai lá com aquele xarope do professor Emílio, porque aqui não é lugar de vocês. Tá certo? Mas queremos, né, essas coisas e ainda por cima parece que tem o prazer de ir para o inferno e não ir só, ir acompanhado de vários fiéis, né? Então, infelizmente, essa é a verdade, é o que está acontecendo, mas essa igreja, como previu, como profetizou o Papa Bento XVI, está a falir. Ela está falindo, ela está fechando, aos poucos cada vez mais endividada, cada vez mais fechando, por falta de fiéis, por falta de padres, por falta de religiosos e religiosas. Isso é profético e está acontecendo. Vem rezar com a gente, todo dia 18 horas nós temos o Santo Terço ao vivo, com formação, inclusive estudo bíblico. Também todo domingo, 9 horas da manhã, temos comunhão espiritual na nossa celebração litúrgica, chamada Encontro com Jesus. Continue sendo católico aí como nós, na sua casa, na sua igreja doméstica. Vem rezar com a gente na paróquia Sagrada Face Tours, a paróquia espiritual das igrejas domésticas. Eu espero você aqui, faça como centenas de pessoas no Brasil e no mundo estão fazendo, e vem rezar com a gente.